A minha infância foi uma infância muito comum. Nós morávamos com os meus avós em Niterói e todo fim de semana a gente passeava muito, ia para a praia, andava de bicicleta, fazia pescaria, assistia filme. Uma infância normal. Eu entrei no colégio muito cedo. Minha mãe era professora, as duas tias que moravam na nossa casa também eram professoras e a minha avó era diretora de um colégio. Então, desde criança que a gente brincava de fazer dever de casa, brincava de escolinha, e eu acabei entrando no colégio muito cedo. A gente tinha muita curiosidade com os animais. Então, quando a gente ia pescar, pescava alguns peixes, às vezes, que tinham uns comportamentos diferentes, ou que tinham uma espinha, ou que podiam voar, ou quando você coçava a barriga inchava. E eu era muito curiosa para saber por que que isso estava acontecendo. Eu sou uma pessoa muito feliz. Eu tenho uma família ótima, um marido excelente, uns filhos maravilhosos. E toda essa felicidade a gente tem que devolver para a vida de alguma forma. E a forma que a gente tem para devolver é fazendo coisas boas na pesquisa que possam ajudar na qualidade de vida das pessoas. Eu fiquei em dúvida entre a biologia ou fazer serviço social. Eu estava quase optando em ser assistente social. Aí a minha mãe disse: "Nossa, essa profissão é uma profissão perigosa." E começou a ficar preocupada e eu acabei optando então por fazer biologia. Quando eu entrei no laboratório, era para fazer um trabalho de levantamento de bactérias para matar a larva do mosquito da dengue. E eu fiquei simplesmente encantada com o trabalho. Ali eu me encontrei e era isso que eu queria fazer. E tinha toda aquela preocupação de combater os insetos com produtos que não fossem tóxicos. E sabendo do problema para a saúde humana, para o meio ambiente, para os outros animais que esses produtos tóxicos causam, isso tudo era mais um motivo para eu trabalhar na área que eu comecei a trabalhar. Então, na área de patologia de insetos. A partir daí, então, eu comecei a estagiar no Senargem, depois eu fiz concurso para pesquisadora no Senargem e eu estou no mesmo laboratório até hoje. Nós estamos falando de 28 anos de trabalho. Ser cientista é, se a gente pensar no lado ideológico, é tudo de bom, porque você consegue entender coisas que são muito básicas, tipo: por que que uma bactéria precisa de um determinado alimento, um determinado nutriente? E ao mesmo tempo, você está ajudando as pessoas. E isso é fundamental. A gente tem que passar por essa vida deixando alguma contribuição. E ser cientista é contribuir com a continuidade da vida, com a preservação da vida. E a vida é a coisa que é mais importante que existe no universo. É claro que eu não faço nada sozinha, e isso é uma coisa importante que a gente tem que colocar, né? Eu tenho uma família que está sempre me dando apoio. Estou dentro de um centro da Embrapa, que é um centro de ponta de alta tecnologia, que também nos apoiam bastante, e tem um grupo dentro de um departamento de controle biológico que, acima de tudo, nós somos amigos, nós somos companheiros, nós trocamos ideia. Que é um grupo fora de série. Fechar a porta do laboratório, tá ali dentro, tá no paraíso. Quando você trabalha no que você gosta, você acaba fazendo aquilo muito mais por prazer do que por uma obrigação. O importante e o recado que eu gostaria de deixar é: tente encontrar uma profissão que você goste. E se você escolheu ser pesquisador, procure o prazer dentro da profissão de pesquisador.